Vambora logo. E eu vou embora. Tá vendo, meu velho? Tá vendo? Anda logo, mamãe. A senhora tá aí há mais de uma hora. Mais de uma hora? Vê se respeita a memória do seu pai. Eu vou andando, hein? Não se faça de ousada, não. Vambora, mãe. Graças aos teus princípios. Pra onde é que nós vamos, mãe? Diz logo. Já disse que pro norte. Pro norte eu já disse que eu não vou. Eu não sou maluco, não quero ficar perdendo minha vida num lugar onde não tem mais ninguém, onde não tem mais nada. Você vai pra onde eu quiser. Ah, a senhora quer ser a primeira a chegar lá, antes de todo mundo. Pois é, é isso mesmo, a velhice faz a gente prudente. Ah, a senhora tá sempre querendo enredar os outros com essa história. Ah, de mal agradecido está o inferno cheio. Vou andando, vou sonhando que um dia... Que um dia possa ter um lugar. Um lugar que seja meu, que seja meu. Um luar sobre o caminho. Um amor a quem dê flores, nuvens no céu, conchas no mar. Amor a quem ensine o amor que aprendi ao caminhar. Vou andando, vou sonhando, vou sorrindo. Teu sorriso, sonho antigo em minha dor. Vou andando, vou sonhando, vou sorrindo. Teu sorriso, sonho antigo em minha dor. Onde é que vocês estão indo? Para o norte. Para lá vai ser meio difícil conseguir transporte. O que é que vocês vão fazer lá? Estou dizendo isso a ela. Vocês não sabem que caiu um avião cheio de bombas lá durante a guerra? O governo já mandou tirar as bombas. E o governo lá quer saber disso? Eles estão interessados em foguetes, etc. Não querem mais saber do norte. Ah, mas bombas, isso é outra coisa. Bem, se vocês querem ir, eu dou uma carona até o litoral. Lá vocês procuram um meio de subir. A senhora é teimosa, hein? Lá na frente tem um lugar pra você. Não, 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 não. Nada disso. Nós preferimos ir todos juntos aqui atrás. Quem é prevenido vale por dois, é hein? É melhor prevenir do que remediar. Ih, essa era cheia de coisa, hein? Tá? Tá? Tá mesmo? Tá bom. É pra não quebrar, ué. Pois sim, eu conheço a vida. Cuidado pra não cair, hein? Como é? Resolveu ir também? Tudo pronto? Tá, pode ir. Pode dar partida, capitão. Qual é o rumo? Por mim. A gente pode ir até pro inferno. Aqui? Não é só nos anos que estão os enganos. Hein? Está escrito ali. Não é só nos anos que estão os enganos. Acabou o conforto.